A divisão do estado do Pará, a contaminação por chumbo em Santo Amaro da Purificação na Bahia e os desafios econômicos do Mercosul. Confira agora os assuntos em destaque no plenário desta sexta-feira. Estado também do senador. A senadora Ana Amélia criticou a postura do Brasil em relação ao Mercosul. Para ela, o país sofre restrições comerciais do bloco e, mesmo assim, beneficia os outros membros. Um exemplo disso é o aumento do valor pago pela energia de Itaipu ao Paraguai, aprovado esta semana. As relações com os países do Mercosul precisam deixar de ser paternalistas. O senador Walder Pinheiro alertou sobre a contaminação por chumbo dos habitantes de Santo Amaro da Purificação, na Bahia, devido a resíduos de uma fábrica. Durante anos e anos a fio, né, de um lado por ignorância, outro lado pela ausência do poder público agindo, as pessoas foram utilizando aquelas placas de chumbo para servir até como paredes, para consolidar piso, para estabelecer, eu diria até, condições de ter a sua unidade habitacional. E o senador Mozarildo Cavalcante defendeu o plebiscito pelo desmembramento do Pará em mais dois estados. A simples aprovação do plebiscito, que ainda nem foi marcado nem nada, já gerou, principalmente na imprensa do Sul e do Sudeste, inúmeros artigos contrários à redivisão territorial, mas não falam, por exemplo, que vai aumentar o número de professores, que vai aumentar o número de policiais, que vai aumentar o número de médicos, que vai aumentar a presença do poder público naquela região.